pra frente, Catinha. Calma, Catinha. Cadê o vizinho? Ah, esse aí pega. Esse aí. Tamo junto, Carlos Fobinho, tava no cinema aí, vai ver você aí, Catinho. Gostou do dia aí, Julinho? Valeu, pode soltar, pode soltar. Tchau, Matheus da Batera, show! Olha o swing do Marco da guitarra! Puxa, Juliette, do baixo! Balança os arrumos, fica a pau, cuida, menino! Nada que eu fazia era o suficiente. Vai entender. Tudo que eu queria era.